E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo tudo tranquilo, na medida do possível, e hoje estamos de volta, Enfermeira Joy, para mais um vídeo de Pokémon Zeta aqui no canal. Onde começaremos pegando lá, galera, meu desafio, né, que eu fiquei de enfrentar aqui no ginásio. Estamos de manhã aqui jogando hoje, por isso está claro, está bonito, ainda que... É engraçado isso, né? Aqui tá claro, né, mas estamos no espaço, galera. Por que que no espaço fica claro de manhã? Não sei, né? Tem de manhã e de noite agora no fucking espaço. Mas é beleza. É porque o espaço tem alguma coisa a ver também com o planeta Terra, né, galera? Também tem uma translação, uma rotação ali que faz o dia e a noite acontecer, né? Vamos entrar aqui, galera, pegar o nosso desafio que anteriormente, né, eu tinha recusado no último vídeo para dar uma explorada no ambiente. Vamos fazer então, galera, aqui o desafio de novo. Sim, vou aceitar a batalha aí, gente boa. Vamos começar essa bagaceira. Vamos colocar o Aristeu aqui. Mesma equipe, galera, da última vez. Não vai ser diferente. Espero que ele use pokémons elétricos, galera, agora. Ok, ficarei satisfeito. Vamos lá então confirmar isso aqui e vamos enfrentar, galera, essa bagaceira. Chega aí, então é você, né, querida? Então é você que quer me enfrentar aqui, né, queridinha? Chega, cai pra dentro. Cai pra dentro aí, Crush Girl Peyton. Tem três pokémons, galera. Mas vem tudo baleado, aparentemente, né? Quer dizer, tudo não sei, né? Mas o primeiro veio baleado ali. Vamos lá então. E tá usando Pokémon elétrico, galera, como eu gostaria que ela usasse. Então estamos em boa situação aqui até. Porque ele não vai me dar dano nesse turno, esse bichinho. E além disso, galera. Bom, não vai me dar dano porque eu vou acertar ele. Não errei o ataque de primeira. Ainda bem que eu sou bom aqui. Ainda bem que eu sou bom aqui. Ok, usou Full Restore. Aí foi inteligente. Aí foi inteligente. Tudo bem, é bom usar nesse Pokémon e não usá-la nos próximos, né? Porque esse é o Pokémon que eu tenho resistência. Ok, ela pode ter algum Pokémon ali de outro tipo. Esse não se enquadra como outro tipo. Quer dizer. Outro tipo perigoso, né, contra mim. Esse sim, outro tipo, obviamente. Mas não é aquela planta lá que eu tava meio, né, galera, incomodada assim, meio. Ih, será que vem? Mas não veio. Revive. Olha, a galera usou Revive. Aqui no Pokémon elétrico. Por que eu estou tão surpreso? Porque isso nunca acontece, né, galera? Os adversários não usam itens de reviver normalmente. É a primeira vez que eu vejo isso acontecendo em toda a história de Pokémon, eu acho. O adversário usando Revive contra mim. Será que eu já vi isso antes? Em algum momento? Tô até pensando agora, galera, mas não consigo me lembrar, não. Acho que é a primeira vez mesmo. Ela usou a Max Potion agora pra renovar. Ela tá investindo, galera, muito no Electrike. Perceba que aquela decisão agora que nós tomamos, né? De deixar esse ginásio um pouquinho mais fácil para a pessoa chegar até mim, tá surtindo efeito. Vocês podem perceber, galera, que o povo aqui tá meio bizarro, né? Tá meio doidão. Nessa estratégia, porque essa menina, galera, tinha o pior Pokémon dela para ela me enfrentar, era esse Electrike. Mas ela investiu tudo nele, perceba só. Ok, Detect. Ok, vamos lá de Surf. Os outros dois teriam melhor futuro, eu acho. Zanguzzi, Zeddaunt. Ok, vamos matar ele logo aí, Aristeu. Vamos acabar com essa batalha. Só pra dar quanto dinheiro aí, querida mesmo. Que mandei perdendo bastante na primeira batalha que eu fiz aqui. 1032. Ok. Tá certo, ela disse que vai voltar depois. A galera está certa de que vai vencer. Tudo bem, querida. Pode voltar com a mesma estratégia se quiser depois também, que a gente tá aceitando, hein, querida? Tá aceitando aí porque tá legal. Tá legal, tá bonito. Tá bonito assim, é assim que eu gosto. Ok, eu gosto também, galera, que a entrada do meu ginásio, né? Minha entrada exclusiva, ela fica num lugar bem óbvio, né? Ok, mas tudo bem. Vamos passar pra cá. Eu tô tirando onda, galera, mas isso é um pouco demais. Tem mais um desafiante no meu ginásio, mas eu tenho que fazer, galera. Ou melhor, eu quero fazer aqui algumas das coisas deste local. Vou entrar, por exemplo, nesse prédio aqui e ver qual é o desafio daqui. Deixa eu ver. Onde é que fica o desafio aqui, Enfermeira Joy? Aqui? Battle Coliseum. All type matchups are reversed. Fire beat water instead of the other way around. Não sei se é um bom, galera. Resumindo aqui o que ela falou, é que tudo tá inverso, né? Ou seja, ela usou como exemplo que o fogo ganha de água, né? É invertido. Será que isso é interessante? Participar? Vamos entrar nisso aí. Peraí. Deixa eu fazer uma coisa primeiro aí, querida. Deixa eu dar um save aqui. Deixa eu dar um save maroto. Porque eu não quero perder dinheiro, sabe como é que é? Eu sou um cara, né, ali com amor ao meu minhas finanças. Ok, e vamos lá entrar aí nesse negócio. Vamos lá, nessa maluquice aí, muito doida. Sim, vamos lá, participar de uma single battle. You want to take the level 5 ou open level challenge? Open level é tipo quanto, querida? É tipo quanto isso aí? Open level. Vamos lá de open level, galera, que eu sou vida louca aqui. Ok, open level, vou colocar os Pokémon ali que eu tenho bizarra aqui, ó.
pegar ela. Pegar. Não, só isso mesmo. Hoje eu vou pegar Pokémon nível normal. Pegar a Vanderleia. Vou pegar o Juca, que também tá. Tá, vou pegar a Tris aqui. E vamos lá, galera. Open Level. Como é que funciona esse Open Level aí, querida? Peraí. Tu vai salvar de novo. Tá, vamos pegar o level 50 mesmo. Eu não queria. Tá, level 50 é bom que a gente sabe, galera, que vai ter, né? De batalha. Eu ia pegar, galera, o level louco, mas. Como vai, né, salvar aqui? Vamos lá do level normal mesmo, level 50. Ok. Ele deve adaptar meus Pokémons pro level 50, eu suponho, né? Então, vou pegar qualquer Pokémon aqui. Pegar os Pokémons que eu tenho usado agora mesmo. Vamos lá confirmar aqui. Peguei um de cada tipo, né? Dos iniciais. Vamos que vamos. É, vamos salvar o jogo agora aí. Salva aí. Vamos lá essa batalha. Vamos lá. Ok. Partiu. Bom, considerando agora que o meu Pokémon é aquático, ele é bom contra planta. Então agora, né? Tô meio bugado, é claro, mas é assim, né, galera? Essa é a proposta desse desafio, basicamente. É bugar um pouco. Bom, o Zanguzzi não é bom nem ruim contra mim, né? Vamos então usar aqui o Earthquake nele, que é sempre bom. Ainda que não seja bom de fato. Ok. Entenderam, galera? É uma boa frase, aquela frase construída, galera, que só funciona no contexto, né? Porque, de outra maneira, essa frase é uma maluquice completa. Earthquake na cara dos Zanguzzi. Ok. Vamos bater de outra coisa aqui. Vamos bater de Surf para finalizá-lo. Close Combat. Isso é um pouco chato. Isso é um pouquinho chato. Mas eu vou conseguir vencer mesmo assim, né? Caiu tudo ali, galera, da pessoa dele. Vamos lá de Surf na cara dos Zanguzzi. Ok, derrotamos ele, beleza. Quem é que vem na sequência agora? Cradilli. Temos vantagem aqui. Ok. Não sei de nada aqui. Acho que aqui não tem vantagem nem desvantagem, né? Aparentemente. É, acho que eu não teria normalmente mesmo. Tudo bem. Bom, eu não tenho vantagem contra mim se ele usar um golpe de planta também. Então tudo bem. Eu acho. Talvez o Earthquake aqui fosse melhor. O Earthquake é sempre bom. Ok. Tenho, né, galera, essa lógica para a minha vida. Essa lógica eu levo para a existência, galera. Earthquake é sempre bom. Anotem isso. Anotem, galera, que é sempre sucesso. Earthquake é sucesso, agora nunca dá errado. A não ser quando dá errado. Ok. Muito boa, né? Muita conclusão interessante. Não vai usar o item de recuperar a vida, não, né, querida? Não vai usar, não, né? Vamos fazer esse combinado aí. Beleza, obrigado. Obrigado, se bem bolado aí, legal. Interessante criticar o hit ali nele. Não fez muita diferença, galera, super efetividade e efetividade até então, né? O que ele vai usar aqui agora? Ah, isso aqui também não vai fazer diferença aqui. Ilusões Pokémons, galera, de uns níveis e uns tipos ali que eu não tenho nem fraqueza nem força, né? Então. E acho que é aqui todo mundo e pronto. Cadê? Essa parte não é a parte interessante do processo, né? Não é justamente a parte que eu queria ali, assim. Opa, essa é a parte que eu gosto. Vamos lá, derrotamos aqui, barulhinho bonito, agora faz quando morre, né? Derrotamos a Yapsina, que é o nome da menina. Yapsina, sei lá. Rilou os Pokémons, vamos lá. Quantas batalhas são aqui, querida? Só pra me informar, não sei, né? Não sei, vamos lá enfrentar agora então o. E esses nomes aqui? A mãe, galera, a mãe tá aqui. Esse Pokémon também, galera, aí não é muito bem o que eu tava imaginando. Tá, Earthquake nele também. É boa essa estratégia, né, galera? Ótima estratégia no Big Game. Só faz isso. Earthquake todo mundo e ponto. Ok, ótima estratégia. Uma estratégia essa, muito variada, né? Muito dinâmico, diferenciada ali. Giga Impact. Não é exatamente bom contra mim, mas continua sendo um golpe muito forte, né? Ok, eu não sou resistente a isso. Muddy Water, galera, pra tentar uma coisa diferente aqui. Não vai com Giga Impact de novo. Tá carregando aí de novo alguma coisa? Acuracel, isso é bom. Ok, tá realmente se curando. Ela usou Arambelle, cara. Onde o Muddy Water, galera, de novo aqui? Muddy Water! Na cara dele matei então primeiro. Vamos ver quem vem na sequência. Quem é que vem aí? Quem é que vem quicando? Wobbuffet, outro. Mas o Pokémon que eu tenho a força aqui, né? Um Pokémon aí de planta pra ajudar nós. Deixa eu ver outro. O Pokémon elétrico também seria uma boa, né? Se bem que o elétrico não tem fraqueza contra a água normalmente. Então isso inverte ou não inverte? Enfim, sei lá. Vamos
Vamos lá, deixar ele pensar algumas coisas, agora vamos simplesmente bater aqui, pronto. Muddy Waters de novo, vamos lá bater nele. Vamos ver quanto é uma batalha normal, né, galera? Essa é a parte esquisita da coisa. Não tá uma batalha diferente, por causa. A batalha tá idêntica, basicamente. Opa, peraí. Vamos poder mudar agora. Ele é psíquico, nós somos lutadores, então temos vantagem aqui, correto? Ahá! Ahá! Até que enfim fez uma diferença isso. Ok, beleza. Maravilha, maravilha. Finalmente usei ao meu favor, galera. A particularidade do desafio aqui. Ok, quem é que vem na sequência agora? Bom, aqui eu não tenho vantagem mais, né? Ele deve ter resistência, eu suponho. Deixa eu testar isso. Resistência, justo. Ok. Bom, Disable no Match Punch é bom mesmo, né? Que eu não queria usar ele. Eu fiz tudo agora estrategicamente aqui. Perceberam? Eu usei meu golpe inútil para usar Disable no meu golpe inútil, né? Ok. Tudo estratégico. Tudo pensado, pensado. Cagada forte, cagada fortíssima. Agora foi só cagada mesmo. Beleza, derrotei ali o Wigglytuff. Quem aqui vem? Acabou tudo. É, já venci os três. É, cara, eu sei que você perdeu, hein? Ok. Estou preparado. Quantas são ao todo, enfermeira Joy? Minha pessoa gentil e prestativa, por favor. Poderia me informar isso? Na verdade, eu poderia ser informado disso na entrada, né? Ok. Bom, esse Pokémon, o que é bom normalmente contra ele? Tentar um golpe aquático aqui. Ok. Será que também muda, galera, o fato de eu não conseguir acertar o Pokémon que flutua? Acho que isso não muda, né? Acho que isso é irrelevante. É super efetivo, porque Pokémon aquático tem resistência normalmente, né? Outro golpe aquático e tal. Ok, quem que vem agora? Ahá! Temos vantagem óbvia aqui. Temos vantagem óbvia. Olha só, galera, que bugado isso, hein? Agora sim. Esse é o tipo, galera, de bug mental que esse desafio tem como de entretenimento, né? Ok, usou o Rambelry ali. Conseguimos chegar nele. Derrotamos o Meganium, beleza. Deita aí, Meganium, meu garoto. Deitamos ele ali. Quem é que vem na sequência agora? Farfetch'd. Não faz diferença Farfetch'd nenhuma. Farfetch'd é a mesma bagaceira. Não muda nada. Ok, Brave Bird contra mim. Não vai nem vem. Surfzinho, mas eu golpe forte, né? Toda a bandeira. Não muito pra me incomodar, entretanto. Derrotamos ele ali, beleza. Derrotamos o Royus. Caraca, maluco. O povo tá criativo aqui, hein? O povo tá na criatividade. Eu devo supor, galera, que tenha cinco batalhas aqui. Geralmente é o um número, né, galera? Assim, meio ímpar. Não sei. Vamos ver. Chega aí, querido do time do mal. É a Gona. Pior que eu tenho super efetividade aqui. Teria, né? Mas aqui eu não tenho mais. Vamos de Muddy Waters, galera, nesse bicho. Vamos lá. Isso pode ser complicado, né? Na verdade, aqui pra mim, se eu não trocar, né? Se eu mandar um golpe venenoso ali, eu me estrepo? Acho que sim, né? Acho que eu me estrepo. Bom, ainda bem que eu acertei um Critical Hit, né? Resolvi a situação. Critical Hit, aliás, galera. Tava faltando, realmente. Faz um tempo que eu não tô acerto um Critical Hit aqui. Vamos lá de Surf. Perfeito. Perfeito. Vocês viram que deu um bugzinho ali, galera? A opção, né? Por um milissegundo apareceu a opção de eu usar de novo o meu item aqui de Mega Evoluir Aristeus, né? Como se desse pra Mega Evoluir ele duas vezes, né? Fazer a dupla Mega Evolução, imagina que loucura. Quem é que vem na sequência? Enquanto o meu galo, galera, canta lá no fundo. Vamos tentar um Mudshot aqui nele? Ah, tá. Aqui o Mudshot funciona, então. Funciona é super efetivo, beleza. Derrotamos ela ali. Derrotamos a Gona. Ok. Essa é a última, enfermeira Joy. Como é que é o esquema? Number 5. Vamos lá. Vamos ver quanto é, né, galera? Acho que é 5. Espero que não seja 10, né? Tipo. Ok, se for 10 é meio bizarro. Põe esses nomes aí, cara. Nem que vocês tiraram esses nomes, né? De onde saiu isso? Ok, vamos lá bater aqui. Galera, Aristeu tá matando todo mundo, basicamente, né, galera? Aristeu tá passando a mão na bundiola aqui de todo mundo aqui. No traseiro gordo de todo mundo. Surf. Não tá nem precisando agora de outro Pokémon. Perfeito para todas as ocasiões. Bati no microfone aqui com o dedo. Muito bom. Peguei profissional. Derrotamos ele. Quem é que vem na sequência agora?
Outro Pokémon que eu tenho vantagem. Muita vantagem, galera, aqui. Essa inversão de vantagem tá sendo muito positiva pra mim, né? Por sinal aqui. A inversão de vantagem, galera, tem vantagem contra todo mundo, né, agora. Na verdade, tô exagerando, né? Tem vários Pokémons que eu enfrentei que não tinha vantagem. Mas que ainda assim, com bom Articuakezinho ali, eu resolvi. Glory Seed, ok, nada bom, nada, quer dizer, nada mal. Derrotamos ele ali. Claro, o Galo tá aqui fora, galera, deve estar no terraço. Tá altão ele cantando. Deixa eu bater mais um Pokémon aqui. Jinx também, ok, né? Aqui não funciona muito bem. Pode me congelar, na verdade, seria triste um pouco. Porque não tenho, eu teria um Pokémon, né? Aqui a inversão seria bem prejudicial para mim, porque a Vanderlei é bem boa contra o Jinx normalmente, mas aqui não seria. Na verdade, essa batalha como um todo ela é ruim, porque eu também tenho Earthquake aqui, né? Que não é tão bom. Ela me acertou um Critical. Caraca, gente. Não, não. Nos cagalha aqui, querida. Ih, caraca, maluco. Vamos vencer aqui, galera. Bater ali nela. E morri. Dois Critical seguidos mesmo. É, sério isso? Produção, ela me acertou dois críticos aqui, sim. Produção. Bom, ainda bem que é um Pokémon resistente, né, galera? Contra a Gi. Ok. É verdade, é resistente. Razolif. Então. Essas tapas que ela tá me dando. Cada tapa doída do caramba, essas tapas. Para de me sentar a porrada com essas tapas aí, malandra. Ok. Essa varanga escrota do caramba. Ganhamos isso aqui tudo? Será que tem mais, Enfermeira Joy? Quantas são aqui, Enfermeira Joy? Tu tá de sacanagem com a minha cara, Enfermeira Joy. Como assim, Enfermeira Joy? Eu pensei que era cinco batalhinhas aqui rapidinho, coisa que eu quero fazer outro aqui hoje. Ok. Tá ficando difícil. Tá ficando difícil fazer outro aqui hoje. Vamos lá de Surf. Esqueci até de Mega Evoluir. Eita, nós. Vamos lá. Na próxima de Mega Evoluir. Critical Hit. Aí tá legal. Segundo Critical Hit do dia, galera. Eu acho que nunca acertei dois Critical Hit no mesmo vídeo. Não, mentira. Já acertei, mas não é comum. Não é comum, não tenha dúvida. Vamos Mega Evoluir aqui? Vamos Mega Evoluir, vai. Vamos Mega Evoluir, galera. Eu posso, vou, farei, né? Vamos lá, vamos Mega Evoluir aqui, vamos tirar onda. Vamos lá, Aristeu, meu garoto! Ok, tem uma porrada ali, meio chata. O que aconteceu aqui exatamente? Usou algum golpe, galera, que se suicidou com ele? Foi isso? Não prestei atenção? Acho que foi, né? Ok. E eu que tava olhando, sei lá, galera. Tava olhando meio por alto. E a vida dele nem baixou, vocês viram? A vida não baixou, galera. Como assim? Não entendi. Mas tudo bem, ganhamos, né, galera? É bom a gente quando não entende, mas dá certo, né? Quando não entende e dá errado, é que, né, fica difícil. Mas quando não entende as coisas vão certinho assim, tá bom, tá bom. Às vezes é melhor nem entender muito, sabe? Tem umas vezes na vida que é melhor você ficar de boa. Vamos bater de surf aqui na cara dele. Também. O meu surf, galera, contra Pokémons aquáticos aqui, né? Tá sendo destruidor. Por enquanto. Ok, vamos lá, Aristeu. Eu acho que vão ter 10 batalhas, galera, aqui já. Pelo andar da carruagem, ou então não termina mais esse negócio. É infinito. Feito o jogo como um todo, né? Não termina nunca. Será que ele vem com um golpe aquático contra mim também? Vem. Mas eu também sou ground. Então, né? Isso não me deixa resistente mais. E não sendo resistente, aqui eu também não sou. Eu sou normal, então continuo sendo normal aqui em relação à normalidade daquilo que sempre foi normal. Vamos lá, fez sentido isso? Lógico que não. Vamos lá de surf ali na cara do bicho. Surfzinho na cara do veado. Natal, ó Natal, galera. É Natal, Rena do Papai Noel. Como é que é o nome da Rena do Papai Noel? É Rudolf. A Rena. Todo mundo, toda aquela Rena tem um nome, né, galera? Todas as Renas têm um nomezinho ali. Bizarro. Podia colocar uma versão em português dos nomes, mas acho que também tem versão em português dos nomes das Renas. Do Papai Noel. Ok, vamos lá, um Emolga. Normalmente eu tenho resistência contra golpes elétricos. Significa. Mas vou tentar bater de Mudshot agora nele. Ih, vou me lascar. Significa isso. Ok, beleza. Não queria que tivesse batido primeiro, entretanto. Bom, vamos colocar aqui o Lindomara, galera. Se bem que o Lindomara também é resistente. Oh, essa batalha tá dando ruim. Essa batalha tá dando ruim aqui pra gente. É porque os golpes de planta que eu tenho são bons. Mas os golpes elétricos também são muito bons pra ele. Bom resistir. Petal Dance deve ser bom nele também. Ok. Eu dei mais dano. Que bonito. Que alegria. Que beleza. Derrotamos aqui o Dirac.
E também mandou aquele textão lá. Opa, eram 7 vitórias. Beleza. Peguei o prêmio aqui. Teme 119. Esse é teme inventado, né, galera? Só pode. Zeus Fuss. Pokémon Before the Arbok tal. Damage ao Pokémons e Opponent Power. Ok. Tá dizendo aqui, galera, que eu posso me sentir à vontade para enfrentar esse desafio mais uma vez. Mas que nas próximas a minha premiação não vai ser igual a essa, né? Vai ser apenas um itemzinho, uma Harry Candy, que também é bem bom, né? Também é um bom item. Então talvez nessa altura do campeonato nem tanto, mas é um bom item de toda forma, galera. Um item muito bom. Só agora eu fiquei em dúvida. Tô com 20 minutos de vídeo já, galera, e mais um desafio demorado desse. Se bem que não demorou, acho que demorou uns 10 minutos. Acho que sim, né? Vamos pegar outro desafio, vai. Pegar outro desafio aqui. Em outro lugar. Em outro lugar. Em outro prédio. Em outro prédio. Tem muito prédio, galera, aqui pra eu ficar no prédio só. Vamos entrar nesse outro prédio aqui. Qual o desafio daqui? Hein, querida? Em Triple Triad World Class? Ih, rapaz, isso tá meio esquisito, hein? Deixa eu ver como é que é isso. You have a plan. You should trader town invest. Ih, rapaz, isso tá difícil, hein? Tá difícil. Esse aqui tá meio confuso, querida. Vamos pular isso pro outro. Beleza, não, esse aí não. Não, vou querer não. Exit. Vamos lá para o mais simples aqui. Esse pareceu confuso e bizarro. Deixa eu então. Parecia que tem que fazer algo antes de conseguir enfrentar isso aqui. Vamos entrar neste outro. Esse prédio gigante aqui. O que é isso aqui, querida? Battle Pyramid? What's that? The floors of Dangerous Pyramid. Tempo to go at the top. Ok, eu tenho que subir a pirâmide, que é arriscada, né? Aqui, risco envolvido. You get a partner for the engine leaders. Ok, eu consigo um parceiro dos líderes de ginásio. Ok. E vocês vão viajar juntos durante o desafio. Outer peço partner. Ok. Se você perde uma batalha, você perde o desafio. Tudo bem. Minha bag vai ser esvaziada. Ih, rapaz, então quer dizer que eu não vou poder usar itens. Parece um desafio meio demorado, né? Parece meio demorado isso aqui. Ah, eu quero fazer, galera. Quero fazer. Vamos lá, querida. Vamos entrar aqui. Eu tenho que pegar um partner mesmo. Como assim? Como é que eu pego esse partner, querida? Tá, não, muita coisa pra pensar. Muita coisa pra pensar. Muita coisa pra pensar. Vamos lá. Enquanto isso, eu vou buscar mais um aqui. Vamos encontrar um perfeito pra gente, galera. Aqui. Perfeito, um adequado. Isso aqui parece promissor. Porque eu não sei. Fica um prédio bonito. Prédio grande, né? E aí, querida, qual o desafio aqui? Battle Tower. Double Battle? Não. Vamos lá, eu acho que não, sei lá. E tu, querida, qual o desafio aqui? Battle Tower? Como é que é o esquema, querida? É a mesma coisa, é tipo uma batalha normal, só que em level 50, mas aqui não tem graça, querida. Isso aqui é a mesma coisa, isso aqui é a mesma coisa. O outro tinha uma graça diferente porque era invertido e tal. Isso aqui, galera, é uma batalha de torre, mas é muito usual. Não tem muita graça, eu acho. Esse parece louco, hein? Parece louco isso aqui. Battle Arena. O que isso aqui é, querida? Não tá me explicando aqui o que isso aqui é. Vamos manter o level 50 challenge aí. Como é que é esse esquema aí, queridão? Ninguém me explica nada, galera. Ok, pegar os nossos três Pokémons da última vez. Não, esse aqui não. Vamos entrar, vamos confirmar, vai. Tá, vamos salvar o jogo, né? Se eu disser que não, tu não vai querer deixar eu entrar mesmo? Ok. Pra fazer o desafio. Como é que é o esquema? Passei por cima dele, galera. Perceberam? Pra entrar ali. Educação zero. Ok. Como é que é esse Battle Arena? Nossa, menino deu um grito aqui em mim. Que é isso, querida? Pra que gritar tanto? E quem disse que eu era assustador, querida? Eu não sou assustador. Eu sou um cara ótimo aqui, de boa. Qual o princípio desse desafio? Ah! Acho que me lembrei. Ele tem um limite de tempo. Não é isso? Eu não posso trocar. Também tem isso. É. Acabei de lembrar, né? Quando tentei trocar e não consegui. Vamos lá, então. Lembrei o que é isso. Eu lembrei. É um desafio, agora que tem umas regrinhas específicas. Tipo, tem um certo número de turnos, né? Então, não é quem vai matar o Pokémon adversário primeiro, necessariamente. É alguém que vai levar mais vantagem dentro daquele período de tempo e tal. Consegui um bom dano aqui pra um golpe que não era bom, hein? Ok. Vamos lá. Ok. Count to three. Vou dar um surf dessa vez.
Acho que é melhor. Matamos eles, estamos começando bem então aqui. Chatote. Periscount ali tá rolando. Tá certo, eu tô entendendo, juizão. Tô entendendo, tô entendendo. O Proar não é tão ruim. Ok, tudo bem, surf na cara dele, surf na cara dele, vamos lá. Oh, bom surf, bom surf. Eu tô vivo por mais um turno, que é o que eu preciso, que é o bastante. Ok, surfzinho ali na cara do... Aí, Aristeu, fica difícil, né? Aí tu morreu, Aristeu, ó. Que bagaceira. Coisa triste. Por que que tu morreu, Aristeu? Aí tu pergunta, por que que eu morri? Porque você não acertou a porcaria do golpe. Ok. Pior que agora tem uma batalha ruim pra mim, né? Dá um double edge ali nele. Fica melhor do que eu tenho. Matei ali o bicho. Gostei do barulhinho lá quando ele morreu, né? Simpatiquinho pra caramba. Vem isso agora. Ok. Double edge ali. Beleza. Beleza. Acho que batalha não tem, pelo visto, galera, algum tempo não. Ela vai até realmente os pokémons morrerem, mas eu não posso trocar. Esse aqui é o ponto. De pokémon, vou botar mais favorável e tudo mais. Ok, derrotei aqui a Sibiu. Continua gritando, galera, pra caraco. Ok. Para de gritar, moleque, é isso. Vamos lá, chegou um careca. Aqui não pode... Por que todo mundo tá gritando aqui? É o espírito da Battle Arena. Todo mundo gritar, feito um maluco. Beleza. Uma Electric tem uma vantagem, isso aqui é boa. Essa batalha é boa. Essa batalha é boa. Vamos lá de pedra de evolução. Era de pique na cara dele. E é tudo nós. Vamos lá, Aristeu. Vamos lá, Aristeu, meu garoto. Vamos lá bater ali. Tomei um challenge. Ele tá ali se carregando. O Articuno aqui, galera, se rodar bonito, ele nem vai bater em mim, né? Se rodar bonito mesmo, ali. Tem que ser bem bonitão. Foi bonitão mesmo. Agora foi bonitão. Foi feito no Big Gamer aqui, ó. Sensual e divertido. Beleza, Among Us. Aí é batalha ruim já, né? É a famosa batalha da tristeza. E Articuake aqui na cara dele. Foi até bom. Clear Smog foi bom também. Pra mim, no caso, logicamente. E Articuake ali na cara dele. Deita aí, bichão. Deita aí, bichão. Derrotamos ele ali. Beleza, veio um Venomoth agora. Provavelmente vencer uma boa batalha porque. Vou usar o Mudshot aqui nele. Tipo, lembrando das regras da outra batalha que eu tava fazendo antes. Ok, surf. Bug Bus. Muddy Water ali na cara dele. Por enquanto tá encaminhando bem. De novo. Quantas batalhas devem ser aqui? Sete de novo, é isso? Sete batalhas é meio demorado, hein? Sete batalhas é meio puxado. Vamos lá, nesse esquema aqui, como tá rolando no momento. Ih, Aristeu ainda errou. Pô, Aristeu. Não faz isso. Não faz isso, Aristeu. Não erre os golpes. Bug Buzz aqui de novo. Esse golpe até é forte, né? Ok, mas derrotamos ele. Todos eles só com Aristeu mesmo. Não, derrotei? Olha só, nessa batalha aqui, como ela demorou, galera. Ele realmente escolheu. Então tem um limitezinho aqui para cada batalha específica, aparentemente. Quando os dois não falecem, né? Eu ganhei tudo, basicamente. Meu corpo, minha skill, minha mente, tudo tá ótimo aqui. Aristeu ganhou em tudo. É isso aí. O juizão decidiu. Decidiu, tá decidido, Venomoth. É tudo nosso aqui. Beleza. Vamos lá. Ok. Number 3. Vamos lá encaminhar a criancinha agora. Ok. Vamos lá enfrentar a pequena criança, galera, aqui. Aileen. O que que você tem aí, Aileen? Aileen. Parece um alien diferenciado, né? Aileen. Vamos lá bater aqui na criança Aileen. Aileen? Aileen? Hallen, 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 ok, vamos lá, Hallen no Hallen, no samba lá não fez ela ralar, ok, Articuake ali galera no Zanguzzi, vamos tentar matar ele uma só aqui, ou impressionar o juiz, acho que eu consegui matar ele aqui, galera, antes de impressionar o juiz ou qualquer coisa assim, ou então ele me mata também, não, não matou, então matei ele, surfzinho, 1-0 pra gente, 1-0 pra gente aqui, 1-0 para a gente, para o Titio Noob Gamer. Ok, boa. Vem o Claydol aqui. Beleza. Surfzinho. Surfzinho ali bolado. Surfzinho ali na bolação. Matei uma só. Tô ganhando demais, talvez, né? Baby.
Bom, eu sou imune a isso, né? Você sabe, né? Você sabe, Claydol, você sabe, querida, né? No caso, era a menina que está me enfrentando. Você sabe, queridinha, eu sou imune a isso. Eu sou imune a Sandstorm. Com o Aristeel, pelo menos, né? Logicamente. Goticelli ali. Goticelli, lembrando um pintor, né? Vamos lá, bater. Pintor? Pintor? Eu tô confundindo. É pintor mesmo, né? Sei lá. Earthquake ali nele. Vamos lá. Nela, no caso. Foi uma boa porrada. Charme meio esquisito, hein? Ok, já me deixou minha mente ali confusa, né? Acho que no critério mental já tô perdendo agora. Não sei. Ok, mas consegui ganhar, galera, na brutalidade mesmo, e é isso. Na brutalidade é que nós vai. Derrotamos ali mais um. Derrotamos a Aileen. Ok, chega aí. Quarta pessoa, deve ter sete a galera aqui também. Outra criança? Por que tem tanta criança aqui fugindo da creche, hein? É a mesma criança da última vez, ela mudou de nome. Ela falou que tinha outro nome, cara. E tu aceitou. É a mesma pessoa aqui, queridão. Como assim? Ok. Beleza. Uma atrás da outra, galera. Isso não faz sentido. É a mesma pessoa, só pode ser. Só pode ser. Ok, vamos lá. Surf aqui na Butterfree dela. Deita aí, Butterfree. Uma só, talvez. Seria legal, hein? Critical hit. Pena que não rolou. Pena que não rolou. Especial ataque crescendo, especial defense também. Cresceu tudo aqui, maluco. Speed também. Eita, caceta. Bom, esse Bug Buzz é forte, mas não é a pior coisa que ele poderia usar contra mim. Isso é bom. Vamos derrotar ele ali. Critical hit, né? Fora de ordem, Aristeu. Fora de ordem. Tá bom, tá bom. Hoje tô acertando os criticals aí que tá valendo a pena. No frigir dos ovos tá rolando. Tá rolando, tá bonito. Ok. Aquateio. Ih, caraca. Isso foi um mau sinal, hein? Acerta um critical aí também. Não vai precisar, talvez. Não precisou. Boa, Aristeu. Aristeu tá indo bem, né? Ela tá conduzindo muito. Tá conduzindo muito. Parecia uma coisa, né, que tava dirigindo um carro. Mas, ok. E eu usei sem querer, galera. Eu tô com encore agora. Cliquei errado e fui punido, galera. Só isso. E o juiz vai decidir uma batalha. Poxa. Não tá certo. Agility, tu não encore ainda aqui. Vai, juizão. Diz aí que eu perdi. Vamos ver. Ah, ganhei Mind, galera. Por quê? Eu não sei. Skill. Quem ganhou skill? Eu ganhei skill também. Esse juiz tá roubando pra mim, hein? Body. Body foi um empate técnico, é isso? Ok. Beleza. Tudo bem. Ganhei. Ganhei. Né? Advogado do Fluminense ali. Trabalhou em nosso favor. Ok. Tá certo. Não sei, galera, o que eu fiz muito. Eu errei um golpe. Eu ia querer dar um golpe. E dei o golpe errado. Um golpe que não funcionava, mas ok, o jogo é disse, então, foi uma boa decisão. Sua mente está funcionando bem, tudo bem, tudo bem. Eu achei que não, achei que tivesse dado o golpe errado. Aí o cara me deu um encore que me obrigou, né? Não que ele tivesse pensando em fazer isso, logicamente. Eu não tava com essa estratégia tão elaborada assim na cabeça. Eu sei. Mas tipo, funcionou muito bem, né? A estratégia dele ali acabou funcionando de uma maneira muito boa. Porque ficou me forçando a dar um golpe inútil. Só que mesmo assim eu ganhei. Tá bom. Na minha skill, galera, habilidade, perceba só. Explosion, é sério? Ah, isso foi o que ele usou da última vez. Mas, nossa, não faz sentido aqui, cara. Por que tu tá fazendo isso? Isso não faz o mínimo sentido nesse tipo de batalha. Toquei. Não tô entendendo. É que ele quer, galera, é o que ele quer fazer é investir nesse Pokémon aqui, talvez. Esse Pokémon que tá esperando que ele vença. Aí ele tira um pouco de dano com outro Pokémon, né? Pokémon anterior. E esse aqui me bate forte. Né? Talvez seja isso. Vamos lá de Surf ali nele. Ok. Ou sei lá, galera, qual é a estratégia? Nenhuma estratégia, é loucura pura e completa. Essa batalha que eu devo perder. E o meu golpe bom aqui, o único golpe que acerta que eu tenho, é o Mudwater. Não, o Mudwater e o Surf, né? Mas nenhum dos dois dá muito dano aqui. A não ser que seja crítica, né, Noob Gamer? Hoje é o dia do crítico, galera. Hoje não acontece. Não sei o que tá acontecendo hoje. Não sei o que tá acontecendo, mas é bom. Hoje estou com um dia de sorte, por alguma razão bizarra. Ok, Mudwater ali mais uma vez. Beleza, não vou deitar o bicho, logicamente. Vamos lá, só não morri agora que também tá legal. Errou Hydro Pump. Então vamos bater com o Mudwater, se eu acertar, matei. Beleza, matei. Pensei que ia pro juiz isso aqui.
Mas aqui, galera, se fosse pro juiz também, eu ia ganhar agora, né? Porque eu dropei o pump dele errado. Se fosse pro juiz, eu ia ganhar. Eu ganhei aquela outra. Ok. Beleza. A gente comprou, galera, o juiz aqui. Ih, já meteu, galera, um spoiler ali do que ele tem, hein? Diz que tem um Quick Attack. Um Zanguzi. Vamos gerar os Quick de novo aqui. Usar a pedra de evolução. Ok, galera, Mega Evolução, né? Tá tendo onda aqui. Mega Evolução Rules. Ok. Taunt, ok, tudo bem. Elas que critical hit de novo, mais um do dia. Não, né? Mas foi um bom dano. Foi um bom dano, foi um bom dano. Ok, close combat, vou tomar, essa vai doer um pouco. Doeu, nem foi tão pouco assim. Mas ok, ele também toma porrada por causa disso, né? Não que vai fazer muita diferença, o fato de ele estar mais fraco, né? Porque. Tá com a vida baixíssima. Vamos bater aqui no Primeape agora. Por enquanto tô indo bem, né? Punish, mas isso vai doer? Doeu um pouco. Não muito ainda. Quero de Quake ali nele também. Vou tentar um Surf agora só pra terminar ali os trabalhos do dia, né? Close Combat. Ih, rapaz. Opa, fiquei vivo. Quando ele deu essa porrada, agora a vida descendo ali até o mínimo, pensei. Ih, deu ruim. Deu ruim! Mas deu ruim não. Não deu ruim não. Vamos lá. Derrotamos aqui, tá 2-1 pra nós, mas essa batalha vai ficar difícil. Eu poderia curar meu Pokémon e tentar bater nele também, mas eu não vou fazer isso não. Eu vou. Acho que eu vou. Ou não vou, porque ele não pode. Ok. Eu tinha suspeita, galera, de que poderia não poder, mas achava que nesse aqui específico poderia. Mas estava errado. Ok, ele podia me dar um golpe sem dar dano, né? Também me ajudaria. Tudo bem. Estamos de boa ainda. Estamos de boa ainda. Estamos de boa. Vamos lá bater aqui de Petal Dance mesmo. Aí fica difícil, né, lindão? Aí fica difícil. Aí fica difícil. Aí você, né? Bom, ainda bem que ele ajudou também. Todo mundo ajudando todo mundo é sempre bom. Okay, Petal Dance também. Obrigado pela ajuda, bicho. Aqui. Petal Dance ali, apertar o botão, mas não precisa mais, né? Petal Dance já tá rolando ali fortemente. Peidou quando morreu, né? Dá esse barulho de peido violento. Derrotamos ali o Reese, só falta um então, né? É um e acabou-se. Vamos lá, contra o sétimo e último. Quer dizer, suponho que seja o último, né? Porque o outro foi o último também. Ok. Por que que teve toda uma introdução, galera? Por que o cara tá de preto assim? Que é isso? A última batalha que eu fiz aqui não tinha todo esse. Ah, fuzuê, por assim dizer, como diria a minha. Ah, tá de sacanagem, cara. Ah, eu tentei. Mas eu tava com a batalha aqui com de 50, o que é isso? O quê? Essa batalha tá roubada aqui, mas eu tô roubando também, então. I guess, né? Ok. Tá todo mundo roubando essa batalha. 80. Eu tô fazendo batalha de level 50, aí de uma hora pra outra, level 89. Ok, não entendi. Mas beleza, vamos lá. Opa! Matei. Oh, que bonito! Que alegria! Que beleza, galera! Gostei! Gostei! Gostei disso, produção! Ih, querida, gostei dos dois Pokémon também, hein? Bolados, bolados todos eles. Vai fazer aquela mega evolução bizarríssima agora, né? Ok, vai. Ok. Eu meti o Aerospike em mim. Ok. Pera aí, ele me deixou o meu golpe inútil? Ih, rapaz, deu ruim, galera. Deu ruim, hein? Deu ruim. Eu pensei, vai ser fácil, menina. Mas o cara tem uma habilidade muito bizarra, galera. Sucker Punch, será que me mata isso? Tô usando outro golpe aqui, porque o golpe aquático não funcionou, né? Então tô usando outra coisa. Aqui, acho que foi bom, entretanto. Sandstorm, se eu conseguisse bater primeiro, teria sido uma boa, né? Mas não foi o caso. E que tipo é esse Dugtrio, galera? Master Blaster bizarro. Ah, vou colocar o Lindomar aqui, né? Eu posso escolher o Pokémon dessa vez? Não foi automático aqui. Vamos lá, vamos bater nele, galera, com o Petal Dance. Com o Razzleaf, né? Tá ali no, na rabiola, né? Tá ali na rabiola. Earthquake, contra mim, não é super efetivo nem nada. Aí é difícil, né, jogo? Aí fica difícil, né, jogo? Aí fica difícil. Aí você dificulta. Bom, Vanderlei é rápida, né?
Deixa eu ver se posso usar um revive aqui, galera, agora, porque sei lá, né? Mudar as regras. Deixa eu pensar aqui, vai. Não posso usar itens ainda. Ok. Tá bom, eu sei. Só tá fazendo outro negócio aqui. Match punch. Match punch que é rápido. Mesmo que você não for mais rápido, ele vai ser rápido. Beleza! Vi o último Pokémon dele ali, que deve ser ground também. Não é ground. Ah, não é ground, na verdade. Ia dizer não é ground, mas é ground. Ok, do mesmo jeito. Sandstorm. Vou tentar um close combat ali. Meio arriscado, meio vida louca, mas vamos. Close combat ali. Ah, não é bom aqui? De que tipo esse bicho é? Me confundi. Ih, foi ruim. Foi ruim. Foi ruim, galera. Tão perto, tão longe. Earthquake. Bom, será que seria sido melhor? Teria sido melhor um golpe de fogo aqui. Todo jeito não deu. Pô, bati na trave nessa bagaceira, rapaz. Caraca, maluco. Que coisa triste. Foi a mulher, galera, que roubou com o level 89 ali. Isso foi bizarro. Foi bizarro. Lá no robô, né, galera? Ok, resultados fãs. Bom, não perdi dinheiro aqui não, né? Só pra desgarro de consciência. Não. Eu tô sentindo que eu tô comendo dinheiro aqui, cara. Como é que é isso? Tu me levou dinheiro aqui, maluco. Enfim, galera, sei lá. Tem a impressão que eu tava com mais dinheiro quando eu entrei aqui. Sei lá, se eu vendi alguma coisa. Acho que a mulher me levou uma grana, galera. Pô, que sacanagem. Mas beleza. No Big Game é sempre no dinheiro, né? Sempre dinheiro, dinheiro é isso, dinheiro é aquilo. Mas beleza, então. Agora esse vídeo tá ficando gigantesco. Quem gostou, quiser deixar aquele gostei que aguentou até agora. Agradeço. Quem puder compartilhar o vídeo com os amigos, agradeço mais ainda. Inscreva-se caso não esteja inscrito para receber mais vídeos. Links na descrição das redes sociais para quem quiser me seguir por lá. E no próximo episódio, Enfermeira Joy começa a nossa missão em busca do desafio contra a Mei. Que eu espero que seja o último deste jogo aqui. A ideia é essa, pelo menos, beleza? Então é isso, galera. Um grande abraço a todos. Obrigado mais uma vez pela companhia. Foi divertido aqui o desafio de hoje, apesar da derrota ali no final, né? Um grande abraço a todos e fui!